pouco. Ô, Choquito. Torradinho com caipira. Ô, bota dentro do balde que daí faz isca. Eu ouvi dizer que o peixe aí vai bombar agora. Odair, o que é isso aí, Odair? Isso aqui é um fumo que a gente tá cortando aqui, a gente vai jogar ali o Choquito vai ficar com o porrete ali esperando. Ficando do lado, porra, aí. Não, pode jogar aí. Não, daí tu fica de olho ali, porra. A hora que ele vem ali, que ele boiar, tu mete o porrete no bicho. Joga aí. Filmar isso aí. O pequenininho deixa, o Choquito. Jogar mais lá longe. Deu com o porrete no alcance. Tá vendo a beirada? Ah, ele vem na beirada. Ô, Choquito, é só vai. Vou torrar com cabeça e tudo, tomar aquilo lá. Aparecia a foto, é o pedaço de cepa ali, o pau do lado do Choquito ali. Eu pensar que for pescar ou brigar. O diabo é que dá um pouquinho de gosto, mas não dá nada, corta a cabeça fora. Gosto de fumo? Dá um gostinho de fumo, né? Ou se botar um pedacinho no anzol também ficar mexendo. Ô caralho, tá ali. Agora tu vai. Eu acho que o desgraçado veio sentado em cima desse fumo aqui, porque tá molhadinho. Não é assim mesmo, de corda é assim. Comprou você onde, ô? Aí em Cocal. Cocal. Isso aqui não é fácil de achar os Esse aí desgraçados. aqui não tá mais É, enfiado. eu tava ligado que tinha lá. É? Não vou fazer isso, né? É, tem gente que tá sumindo aí. Mas até você pegar essa madeira na mão vai dar tempo. Hã? Ah, dá tempo sim. Mas ela boia, né? Ah, ela fica lerdinha na hora que... O fumo deixa ela tonta? Ô Flávio, o Choquito tá perguntando se ela vai boiar. Vai? Esse tipo de pesca aí é novo, eu nunca vi. Eu nunca vi na televisão, de certo. Não conhece a vida do campo, né? Ele é um cara É mais conhecido que dá pra frente. ligado à internet. Já acompanha as pescas aí do interior. É, não sou ligado na vida do campo, né? Pesca Brasil, vai, pega o peixe, solta na água. Ele parece até aqueles caras. Ô, velho, por que não faz um cigarrinho com elas assim, fumar? Acho que ele não tem contato lá pra trás lá. Vai, Odair! Mata, Odair! Dá-lhe! Bateu ainda! Tem que bater com o corrente pra não ganhar na água. Aqui, ó. Sabia? A mão da cabeça que eu falo da água assim, ó. Tanto assim, ó. Olha lá, pega o corrente lá.